E este é o segundo episódio Zerando GTA San Andreas versão definitiva, edição definitiva. E agora com a voz a todo vapor, né? Porque agora eu não tô gravando vídeo de madrugada. Desculpa o pigarro aí. Agora vai visitar o Ryder. Ele mora logo ao lado. Essa é a missão. Opa, tem que atender aqui o telefone. Caramba, olha que da hora. Até a sucata do carro aqui tá melhor. Isso, vamos parar essa ligação. Vamos entrar aqui. Essa é a missão Ryder, eu acho. Vamos ver se eu estou certa. Ela mesma. What you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Bro Street. You down? I'm always down. Let's go, então. Vamos esperar esse loading do meu PS4 demoradão. Pra quem me perguntou onde eu tava jogando. Isso aí, agora é só pegar o carro do Ryder aqui, o picador cheio de latinha. E vai para a barbearia com o Ryder. Agora vamos ver como que é dirigir o carro. Vamos mudar essa tela, que eu acho que tá muito longe. Nossa! Olhar pra trás tem suas desvantagens, né? Deixa eu ver uma coisa, a roda vira pouco? Vira pouco, cara! Conforme você vira o analógico, a roda vira pouco. Isso eu acho que já tinha no outro San Andreas. Isso aí, agora vamos pegar um corte de cabelo aqui, que é essa missão. Tá meio de noite, ó. Ó, oh, ficou bem melhor a iluminação dos faróis dos carros. Vamos ver. Será que o cara vai entrar na frente e vai mudar do nada? Ó, oh, agora já dá. Agora tem fotinha do lado de como que é o cabelo. Vamos colocar esse de tranças aqui, ó. Esse de trança é da hora. É, o carinha entra na frente e o CJ já é outra pessoa. Isso aí. Ué, eu não comprei? Não comprei. O que eu fiz de errado? Viu? É mais difícil do que parece trocar de cabelo aqui, de corte de cabelo. Não sei se vocês notaram uma... Três maquininhas de balinhas de chicletes ali, bolinha. Aquelas que você põe uma moeda de R$1. Quer dizer, de $1, na verdade. Porque aqui nos Estados Unidos, quer dizer, é em San Andreas. Sei lá, é o dinheiro deles ali. Olha ali. Que legal, eu não tinha reparado que tinha isso no GTA. Mas tem. Ah, saiu de novo. Tela de longe, é só apertar pra frente aí que o vídeo vai mais rápido. E o Ryder já tá impaciente. Eu ainda tô me acostumando com esse controle aqui. Isso, agora sim. Agora eu vou prestar atenção nos botões aqui. Vamos lá, vamos pegar o tranças. Ah, eu não tenho dinheiro. Agora que eu vi. É 386 as tranças. Vamos fazer um de baratinho aqui. Vamos pegar esse César de Cavanhaque. Isso aí. Ficou engraçado. Isso aí. É o CJ de Cavanhaque e pescoço de borracha.
Isso aí, vamos nessa. Preciso fazer um dinheiro nesse jogo. Vamos logo, loading. Ó, o César. O Ryder já tá esperando. Ei, tem algo errado com a boca dele, hein? Isso aí, vamos comer no Elstec Pizza. Depois que acabar essa coisa. Isso, acabou. Vamos lá. Atravessar a rua correndo. Ó, CJ de cavanhaque. Aí. Vamos pegar uma salada de 10 aqui. Comprar. Deixa eu comprar mais um. Mais um. Legal, vamos sair. Tá bom, eu acho. Agora o nosso marginalzinho aqui vai dar jeito na missão. Give up the money. This is Ray. Ryder, not this again. Ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for you. O Ryder colocou um negócio na cabeça, agora que eu percebi. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit, run! Deu errado o assalto. Isso aí, vou entrar no carro do Ryder. E vamos ganhar uma 12. Olha aí, uma 12 de graça pra mim. É isso aí, leva o Ryder pra casa, a polícia nem viu. Opa! Chegando na casa do Ryder, olha! A iluminação dos faróis dos carros tá muito da hora. O áudio do motor todo bugado. Rod 12 aí, ó. Isso aí, mais uma missão completa. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu.